Aí, no vídeo de hoje eu mostro pra vocês as minhas comprinhas de maio. Sim, tem coisas da Shopee, tem coisas da farmácia, tem coisas das fast fashion. Então vem cá, que o que não falta é novidade. Bora lá? Coisa que eu quero mostrar pra vocês, vem direto da farmácia e é um produto que, assim, talvez não seja tão novidade assim. A marca eu sei que não é novidade porque muita gente aqui no YouTube gosta e já tinha me recomendado também, mas a marca andou dando uma reformulada nos produtos e aí eu resolvi experimentar a nova linha de hidratantes, né, de produtos para a pele da Hidramais. Ó, eles estão com embalagem nova e eu achei bem bonita, bem moderna. Inclusive, parece bastante com a Hidrabene, né? Então, acho que eles resolveram apostar nisso daí, nome parecido, corzinha, pra ver também se faz aquela confusão. E aí, eu comprei esse daqui, que é a loção de bebê. Mas tem o de ameixa, tem de amêndoas e tem mais uma fragrância. E o que eu achei? Já comecei a usar, achei que tem uma hidratação muito potente, deixa a pele bem macia, assim, um toque bem agradável. A perfumação também é boa, você sente o cheirinho, mas não é um cheiro muito intenso que vá, né, conflituar com outros produtos que você estiver usando. E segundo eles, agora a fórmula não tem parabeno e tem colágeno. Então é para quem quer realmente dar aquele boost de hidratação. Eu comprei na farmácia, eu comprei na Drogaria São Paulo e paguei R$ 9, R$ 9,90 pelo de 500 ml. Mas diz que o preço médio dele é uns 20. Eu geralmente vejo Hidramais sempre na promoção, então. Né, não sei. Aí também na farmácia, né, na Drogaria São Paulo. Eu comprei dois produtos da linha Hidra Hialurônico de Eucerve. É uma linha que já tinha um tempo que eu queria testar. E aí eles fizeram uma promoção para quem faz parte do Clube Viva Mais. E eu aproveitei e comprei o hidratante noturno, né? O Hidra Hialurônico. Paguei acho que uns R$ 22. Geralmente esse produto você encontra aí por uns 24, 29. Já vi até de 30, então achei o preço razoável. Já usei, gostei bastante. É um hidratante que você passa no cabelo à noite, né, para dormir e proteger. E eu achei ele muito legal, assim, sabe? Eu tenho um outro produto nessa mesma proposta, que é o da linha Siage Deodoro. Eu gosto, mas eu sempre fico com a sensação de que falta alguma coisa. Não sei se é porque o de Siage acaba nutrindo e eu às vezes e eu possa precisar mais de hidratação, mas sabe, não foi uma experiência tão empolgante quanto aconteceu com esse daqui. Esse, assim, eu amei e recomendo bastante. Inclusive, depois quero até comprar a máscara capilar, porque eu vi muita gente elogiando, dizendo que é boa. E aí, eu comprei também o creme de pentear, que tá também nessa nova embalagem. Já usei ele sozinho, e eu adorei. Meu cabelo, assim, aderiu muito bem. Ele tem uma textura que é um pouquinho mais firme do que a textura normal, né, desses cremes mais populares. Achei o cheiro também bem legal, bem gostosinho. Tem aquele leve DNA de Elseve, que a gente já conhece. Mas nada demais. Ele eu paguei acho que uns R$ 13, se não me engano, tá? Aí também comprei um demaquilante bifásico. Eu uso muito, já tem acho que uns 3 ou 4 anos, Cleanse Oil. Mais de um tempo pra cá. Eu já experimentei esses demaquilantes japoneses de tudo que é jeito, né? O da Biore, eu já experimentei na versão em gel, já experimentei na versão cero e agora eu tô usando ele na versão óleo mesmo. Eu gosto, mas eu não gosto tanto porque eu acho que, para meus olhos que são sensíveis, nem sempre ele consegue retirar tão bem assim como eu gostaria, né? Em um curto espaço de tempo, né? O rímel. Mesmo não sendo à prova d'água. Então aí eu resolvi comprar um demaquilante bifásico. Eu tava usando uma amostra que eu tinha da Boticário. Eu gosto dele, mas resolvi comprar um bifásico. E aí peguei esse da Nivea. Maravilhoso, gente. Perfeito. Já tinha usado ele lá no passado, assim, há bastante tempo, uns 10, 12 anos. Comprei agora e achei até que tá melhor do que antes. Limpando muito bem e sem deixar um toque oleoso na pele e tal. Então adorei. Eu gosto de passar ele para tirar o excesso e depois aí eu vou e faço o meu
A limpeza com Clise Oil. E na verdade, meu karma com Clise Oil é mais para aquele momento em que eu vou tirar maquiagem no meio do dia, né? Eu saí, cheguei mais cedo em casa, e não vou usar meu sabonete, meu gel de limpeza facial ainda, né? E aí isso me deixa um pouco incomodada. Então, já com o bifásico, não, porque eu consigo limpar bem. Aí comprei. E aí comprei também um protetor solar. Só que o que aconteceu? Tava na promoção, protetor solar da L'Oréal, eu queria testar e tal. Aí tava olhando, vi com cor, vi um outro lado, disse, ah, esse daqui não é sem cor. Peguei, não olhei mais, fui embora. Quando cheguei em casa, fui fazer depois de uns dias nos stories. Quando eu tô gravando stories, que eu olho, tava lá. Era o protetor com cor e eu tinha pego a cor clara. Fiquei puta da vida, né? Aí tá, tudo bem. Relaxa, respira fundo, vamos tentar trocar. Fui até a farmácia aqui de perto, não consegui trocar porque eles disseram que se você comprou na farmácia X, na China, você tem que ir trocar na farmácia X da China. Você não pode trocar na farmácia Y da Bolívia, tem que ser lá. E aí, a mulher disse que era só 7 dias para trocar. Eu só ia no bairro onde eu comprei, depois de 7 dias, então eu acabei me convencendo de que aqui, tipo, não tinha o que fazer e comprei outro protetor. Aí eu fui e comprei a versão sem cor, né? Mais hidratação revitalizante. Comprei esse daqui. Na promoção tava saindo por R$39,90. Porém, eu acabei pagando o preço de R$49,90. Ainda não usei, tá lacrado, tals. Então, tô bem curiosa pra usar. Eu comprei pra usar pra treinar, porque eu acordo, vou malhar e passo protetor solar, porque eu uso ácido, né? Não quero correr riscos. Então, comprei, achei o preço legal. Um pouco mais barato do que o da Nivea que eu uso. Então, vou fazer o teste aí. Aí, quando chegou, 2 dias depois, eu fui lá na loja, né? Eu fui no bairro, né? Onde tinha a loja que eu tinha comprado. E fui arriscar testar, né? Fui fazendo assim, minha gente, no meio do balcão, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Até dizer chega, rezando pra que desse certo. Agora, tipo, naquele assim, credo, ai, que delícia, né? Porque se der certo, o que que eu faço? Porque eu já comprei o outro. Se não der certo, tudo bem, mas que merda. Bom, deu certo. Consegui um voucher pelo protetor que tava com a cor errada. E aí eu poderia pegar outro produto ou pegar a cor certa. Resolvi pegar a cor certa. Pegar uma versão com cor, já que eu tava lá. Eu já usei protetor com cor no passado algumas vezes. Não é uma coisa que eu me adapte muito bem, mas resolvi experimentar mais uma vez. E aí peguei a versão anti-oleosidade com cor, para aqueles dias em que eu quiser uniformizada, né, no tom da pele e tal, assim, mas não passar base, sabe? E também pra forçar minha mãe a usar protetor solar no dia a dia, porque minha mãe não usa muito assim, então, e fica com preguiça de fazer maquiagem e tal, então comprei pra esse estímulo aí. Aí eu troquei o voucher e peguei ele, tá? Foi R$39,90. Fui na C&A em busca de uma blusa branca que fosse um pouco mais simples e justinha ao corpo, pra usar com aquela minha calça pantacur jeans que apareceu no outro vídeo, ou com a Mondiz que apareceu no outro do outro. E aí, tava procurando tals e achei uma blusinha canelada, muito legal assim, o tecido dela, e comprei. Ela foi R$39,99. Não achei super barata, mas, né, era o que tinha, então comprei. Era bem do jeito que eu queria, assim, mais básica e tal, pra fazer uma composição mais legal. A calça, né, já tem uma informação, a cor da calça já é diferente, o corte e tudo. Então eu não queria mais, né, mais coisa. Fora que eu acredito muito no poder dos acessórios. Então, pra mim, mais básica assim, mais justa, tava ok. Agora eu quero. Aí depois eu vi que no site da CA tem até outras cores, então já quero até comprar outras cores pra usar também. Aí, como eu disse, R$39,90, peguei tamanho P. Aí, lá eu também comprei, vou mostrar aqui pra vocês, deixa eu tirar aqui. Duas blusinhas assim, bem bonitinhas, que eu já tinha visto no, nos vídeos de provado das meninas. Aí eu comprei assim, é o mesmo modelo, mesma blusa, só diferente da cor, porque eu não consegui decidir. A louca, né? Aí eu peguei essa daqui, que é um tom de bordô, meio vinho. É um cropped, né? Eu tô gostando muito. Inclusive, eu já apareci em um vídeo aqui no canal usando essa blusa. Não lembro qual foi o vídeo, mas eu já apareci usando ela. É muito confortável. Inclusive, eu tô fazendo
dieta, entre aspas, e aí eu acabei dando uma enxugada e aí eu peguei o peito tá um pouco grande, mas tá de boa, sabe? Não tá justo, tá de boas. Foi R$ 49,90 e peguei essa daqui e peguei a versão em tom, ai, de nude, que é esta daqui, que eu também amei, gente. Amei, amei, amei. Eu gosto muito. Quando eu gosto de uma peça assim, se tiver duas cores, eu compro mesmo. Porque eu sei que eu vou usar e tal. Então, comprei. Dá pra usar com minhas joggers, dá pra usar com as minhas calças de cintura alta, que eu amo. Então, tá ok. Aí, eu saí com minha mãe. A gente foi na Estúdio Z. Minha mãe, desculpa. Tipo, desde agosto do meu aniversário, vocês já amavam Estúdio Z. Eu me conseguiram me converter. Minha mãe também tá convertida. A gente foi lá pra minha mãe dar uma olhada. Era período perto do Dia das Mães, aí minha mãe fez umas compras para ela e eu vi uma sandália que eu fiquei apaixonada, mas eu disse, não vou comprar. Aí minha mãe falou assim, ai, mas ela é linda. Eu disse, é linda, mas eu não vou comprar, não preciso. Ela falou assim, bom, então eu vou te dar de presente de Dia das Mães, porque afinal de contas você cuida muito de mim, do seu pai, então você também é mãe. Mãe dos seus pais, então eu vou te dar. Desculpa esfarrapada, só pra me dar um presente, eu, claro, não ia, né, negar. Então aí, minha mãe comprou pra mim esta daqui, maravilhosa, né? Uma sandália rosa fúcsia. Eu já tive uma sandália nesse tom da Moleca, que eu amava, mas ela deu uma estragada no couro. E aí agora eu tenho essa daqui. Eu amo sandália colorida porque você bota uma blusa mais. Você bota um look mais básico, né? E eu gosto muito de cores mais neutras. E ele acaba dando o tom certinho. Então, peguei essa daqui. É legal porque esse detalhezinho daqui dela você consegue subir ou descer. Então, isso aí você já muda também um pouco o modelo da sandália. E dependendo da amarração que você faz, né? Que ela é de amarrar no tornozelo. Mas pelo amor de Deus, não vamos amarrar até em cima, vai ficar gladiadora, porque, né, não dá. Dependendo da amarração que você faz também, já dá um charmezinho. Aí eu acho que foi uns R$ 60, R$ 70, por aí. Foi esse preço, eu acho que minha mãe pagou. Não lembro. Aí fui na Renner. Aí eu aproveitei que tava, né? Eu mostrei pra vocês no último vídeo um cinto que eu comprei, um cinto laranja. E eu tô realmente decidida a apostar nos cintos. Então, fui na Renner. Comprar um que eu tinha visto no site que tava em promoção e fui ver se tinha lá e tinha, então eu aproveitei e peguei um cinto agora verde, assim, comprei esse cinto verde mais claro, verde água, com a fivela em um tom meio de madeira. Foi R$ 39,90, achei o preço muito legal, já usei assim algumas boas vezes ao longo do mês e com vários looks. E agora eu quero mais cintos, porque cinto realmente dá um toque assim no look que é brilhante. Mas eu quero cintos, né, diferentões, assim, grandes. É muito difícil para mim comprar cinto. Eu sei que no Shopee vende cintos tals, mas é muito difícil comprar cintos com preço bom, porque eu sou uma pessoa que tem uma cintura muito pequena. Então, cinto para mim tem que ser tamanho P pra ficar legal. Porque senão, não dá certo. Fica muito grande. E nem toda loja tem esse tamanho, né? Tem tamanho P com 80 centímetros. Então é um sacrifício, assim, meio chatinho, né? Perrengues fixos. Mas enfim, rolou isso aí. Aí eu fui numa lojinha que tem aqui perto de casa. Tava passando, assim, tal. Aí acabei entrando pra olhar as novidades. E dessa de olhar as novidades, eu acabei comprando uma coisa pra mim. Tinha um modelo de sandália que eu já tava de olho, acho que desde o final do ano passado. Só que eu ficava assim, compro ou não compro? Dourado, metalizado, não sei, será? Não, não preciso de sapato, eu tenho bastante sandália e tudo. Não. Mas aí, ela entrou com desconto, eu resolvi experimentar. Comprei e também amei. E ela é essa daqui? Não, essa daqui não. Ai! É porque tem mais uma, tá? E ela é da Via Marte, tá? Eu lembro que o preço dela antes era uns 90 e poucos reais e ela tava saindo agora por 60. E aí eu comprei. Ela também é nesse estilo de amarrar, que eu amo e tô super viciada. Amo a Via Marte porque os sapatos da Via Marte são sempre super confortáveis. Mas o mais legal dela é que ela é metalizada, então você bota um look preto, como aquela panta cor, bota ela, já dá um charme por causa do metalizado,
né, em dourado, mais o metalizado colorido. Então, assim, eu tô muito nessa vibe de cor, sabe? Eu tô muito nisso, assim, nesses estilos mais confortáveis, mais despojados e tal, arrumada, elegante, cintura alta. E aí eu peguei ela. Ela acabou saindo mais barato, como eu falei, acho que foi 69, 70 por aí, não sei. Né, pago, logo esqueço. E aí também nessa pegada de você, né, dar um amarradinho. Com vestido midi fica bonito, né? Com várias peças dá pra usar. Então eu tô bem contente com isso. E aí tinha chegado novo modelo de sapato. E aí eu fui olhar outras coisas, acabei comprando mais uma nessa daqui, quem pagou foi meu pai, que tá comigo, meu pai também. Meu pai, tipo assim, meu pai, ele é perfeito como acompanhante de compras femininas, porque ele tem um ótimo gosto. E ele diz assim, vai, incentiva mesmo a autoestima. Minha avó foi mãe solteira, porque meu avô, quando faleceu, meu pai tinha 2 anos, então ela criou meu pai e os meus 2 tios. Sozinha. Então, eles sempre tiveram essa influência da minha avó, de gostar de se cuidar, de acessórios, de ouro e etc. Então, eles foram meio que educados para isso. Ó, quando vocês tiverem filhas e todo mundo teve filho, vocês incentivem isso, elas gostarem, a elas se cuidarem, elas terem o um momentinho delas do auto spa. Então, meu pai, ele, tipo, sempre foi isso a minha vida toda. Eu traz um acessóriozinho, um anelzinho, um brinquinho e tal. Se gostou, vai, se joga. E aí, eu tava meio assim, tá, eu pago. Ele me deu essa daqui da Beira Rio, que essa que eu já usei muito. Essa eu já usei muito, muito, muito. Inclusive, quem me segue lá no Instagram já viu eu montando alguns looks e falando que tava usando ela, porque eu simplesmente fiquei apaixonada por essa sandália. Rainha do conforto, total, gente, total. Colorida, então tem azul, rosa e aquele verde que tá agora na moda. Fica um charme. Eu só uso sandália baixinha. Não cedo mais a ideia de ter que usar salto para, ah, você tem que usar salto para estar elegante. Não. Quem faz a moda é você. Então, né? Não gosto, não vou usar. Não me sinto confortável. Gosto das minhas rasteirinhas, então sigo com elas. Aí, agora vamos para o resto das coisas do Shopee. Eu fiz muitas compras no Shopee esse mês, mas não foi só pra mim, foi também coisas que minha mãe comprou. A minha mãe comprou no Shopee, gente. Minha mãe comprou muita coisa no Shopee. Tipo, tá todo mundo nessa casa vivendo no Shopee. Sim, eu sei, eu disse que eu não ia ceder ao Shopee há um ano atrás, mas lá estou eu, assim, feliz e contente. E aí, já tinha um tempo que eu tava procurando uma calça de cintura alta, alfaiataria vermelha. Acho que eu cheguei até a comentar aqui com vocês no final do ano passado, mas se eu não comentei aqui, eu comentei lá no Embelezei, no Instagram, que eu tava nessa busca e eu não conseguia achar nenhuma que eu gostasse e que tivesse um preço legal. Mas achei no Shopee. E aí comprei, eu vi várias coisas que eu fiquei louca dessa calça, mas eu preferi comprar primeiro uma, ver como era, para depois comprar outra, apesar dos comentários, assim, serem maravilhosos, né? Eu resolvi experimentar. E aí ela chegou muito rápido. E eu comprei numa loja daqui do Ceará, né? Ceará, perto daqui da Bahia, né? Daqui de Salvador. Então chegou em uma semana e eu paguei R$ 65 com frete grátis. A loja se chama Sismay. Também mostrei lá no Instagram, mostrei até uns looks. E ela é assim, né? Está aberta porque eu já usei, mas é uma calça de cintura alta. E aí aqui na frente ela tem esse laço que você dá uma amarradinha pra acinturar mais ainda ela. O zíper é atrás. É um vermelho assim perfeito para fazer aquela combinação rosa com vermelho. Eu já comentei também com vocês que eu tenho um pequeno problema com calças, né? Eu tenho uma cintura muito pequenininha, que é proporcional pro meu tamanho, mas eu tenho pernas e um quadril um pouco maior do que o meu tamanho. Então, pra achar uma peça que você consiga passar pela polpa da bunda sem sofrer e que ela fique legal na cintura, nem sempre é fácil. E essa daqui ficou muito bem. Por quê? Porque ela tem aqui, ó, umas pinças assim. E aí isso já dá uma modelada que fica maravilhosa. Ela tem tanto essas pinçadas na frente quanto atrás. E aí deixa o bumbum perfeito. Sério, pô. O bumbum fica de um jeito que você olha e você diz assim: é, eu vivo pra agachar. Eu agacho com gosto. Eu agacho para crescer. Mentira, né? Eu odeio fazer agachamento. Quando eu faço agachamento, eu fico enjoada. Então, eu faço um agachamento uma vez na vida, tá na morte. Quase nunca. Mas ela deixa tudo no lugar. Então, amei. Peguei tamanho P.
tá? E quero comprar outras cores dessa calça, ó, a barra também já vem dobradinha, mas você consegue dobrar mais, dobrar menos, tals, tá? Fica super arrumado, dá pra usar com tênis, sandalinha baixa, enfim, dá pra fazer vários estilos de look. E o preço tá muito, muito bom. Qualidade, assim, da costura também, excelente. Aí, tinha um tempo que eu não comprava acessórios. Vocês sempre me vêm comentando que quando eu compro, quero comprar acessórios, eu compro na Melinda Melinda, que é uma loja daqui de Salvador. Mas no último tempo que eu tava passando na Melinda Melinda e, tipo assim, depois que da última compra que eu fiz, que eu fui, da primeira vez que eu usei, a pulseira quebrou, eu fiquei um pouco assim, meio desmotivada de gastar dinheiro lá. Então, eu olhando no Shopee, eu encontrei uma loja chamada Mari Pimenta. E aí, eu comprei algumas coisas na Mari Pimenta. Minha mãe também comprou coisas pra ela e vou mostrar pra vocês agora. Gente, eu preciso elogiar o cuidado que essa loja tem. Vem uma cartinha agradecendo, que depois explica como você cuidar da peça. A caixa é muito bonita. Aí as peças, elas vêm separadinhas em suas devidas embalagens e vem aqui dentro desse saquinho que ainda é enrolado o papel de seda. Aí o que eu comprei? Bom, a primeira coisa que eu comprei vários anéis de sinete, que é aqueles anéis de colocar aqui no bindinho, né? O de tia rica, que é uma coisa que eu tô assim viciada em usar, que eu acho que dá um charme, então eu comprei vários. Comprei e eles são todos ajustáveis, tá? Então, eu acho que tudo na casa dos 20 e poucos reais. Então, eu comprei esse daqui, que ele é meio ovalado, tá? Aí, ainda não usei, ó. Ele é meio ovalado, mais simples, então, naquele jeito que você só quer dar um charminho, você bota ele não causa tanto. Aí, fora esse daqui, eu resolvi ser uma tia rica mais ousada e comprei um com a letra do meu nome. Aí é nesse momento vocês vão dizer: seu nome é com A? É, gente, meu nome não é Laila, não é Laiane, não é nada com L. Meu nome é com A. Eu me chamo Aline. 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 Laila é só apelido, tá? Então comprei com A porque eu já tenho um anel com L. Então geralmente com dessas coisas de monograma, eu compro uma coisa com A, eu compro uma coisa com L. Então, bem tia rica mesmo. Com A. Meu pai, inclusive, ontem tava falando que ele não ia hora de fazer personalizado, que ele vai mandar fazer com o sobrenome, pra ficar bem tia rica mesmo. Debochado ele. Aí comprei também um que tem o quê? Um sol. O elemento de leão. Sim, eu sou leonina. Prazer. E aí comprei, tá? Com leão, ou com leão, com sol. Douradinho. E todas as peças você consegue tanto comprar em banho dourado quanto em banho prateado, tá? Então, quem quiser comprar prateado, tem prateado também. E aí, como ele é ajustável, você pode usar no mindinho, você pode usar no indicador, né? E daqui eu acho que eu vou ficar usando no indicador. Bateu vontade agora de usar ele no indicador. Achei mara. Vou deixar ele já aqui no meu indicador. E aí, eu também comprei. Dois braceletes. Eu amo bracelete porque, né, é fácil de ajeitar, de ajustar, caiu no chão. Aí eu comprei. Comprei este daqui, que é todo torcidinho, todo trançado. Foi uns R$ 29. E comprei esse daqui, que já é liso e. Assim, vou dizer pra vocês que a qualidade das peças me surpreendeu positivamente, viu? Bem resistente, ó. Tá vendo? E comprei esse daqui, que eu ainda não usei, então ainda não ajustei, que já é liso, sabe? Já tô bem viúva porcina. Aí comprei brinco pra minha mãe. Comprei um outro brinco pra minha mãe que ela acabou achando grande, então ficou pra mim, que é esse daqui. Tô doida pra usar ele. Mas eu ainda não pensei em um look pra usar ele. Então, esse daqui é uma gola mais grossa, modernete. E comprei uma coisa que já tinha um tempão que eu queria, que eu tava atrás, que é uma corrente longa. Eu gosto muito de comprar acessórios, garimpar acessórios. E às vezes eu compro um acessório por causa do pingente. E aí
Eu penso em usar ele de uma outra forma, né? Com uma corrente um pouco mais alongada e tal. E é difícil você achar uma corrente alongada, assim, de determinados tamanhos. Mas nessa loja tem. Inclusive, comprei, né, uma de 80 centímetros, bem comprida. Que aí eu consegui resolver um problema que aconteceu de uma corrente que eu tinha nesse exato tamanho. Da Renner que tinha quebrado, eu passar todos os pingentes pra cá. E aí ela veio pura, né? E eu montei a minha corrente de patauás. Então, botei vários patauás aqui, aí botei todos os pingentes que já tinha na outra, né? Então, tem uma tábua do amor, tem uma letra, tem um coração. Aí botei uma medalhinha de Nossa Senhora. E botei meu orixá, então tem várias coisas aqui. E acho que essa corrente foi a peça mais cara que eu comprei na loja. Acho que foi uns 30 e poucos reais, né? Não sei. Inclusive, quero comprar mais outras coisas. Já chegou outras coisas lá, então eu tô louca pra comprar. Quero comprar uns outros anéis, outros brincos também. E corrente de elo. Lá tem. Essa corrente mesmo aqui, assim também, desse estilo que eu tenho. Essa daqui minha é da Melinda Melinda. Mas lá também tem, tá? E o preço é muito bom, gente. Sério, eu amei, amei, amei essa loja. Então, deixo a dica pra vocês. O link vai estar aqui embaixo, tá? E é isso. Essas foram as minhas compras no Shopee, né? Nas todas as compras de maio. Um Laliflix, assim, enorme, mas bem, bem substancioso, tá? Se você gostou, já sabe, clica aqui embaixo no joinha. Não se esquece de se inscrever no canal pra ficar por dentro das novidades que entram toda semana aqui, tá bom? Nos vemos em breve em mais um vídeo. Fiquem com Deus. Um beijo e tchau!